O Corinthians anunciou a chegada do técnico argentino Ramon Dias, de 64 anos, na tarde desta quarta-feira. Vale a pena destacar que o contrato assinado é válido até dezembro de 2025. Esta será a segunda passagem de Ramon Dias pelo futebol brasileiro. Em 2023, Dias conseguiu evitar o rebaixamento do Vasco, que terminou o campeonato na 15ª posição, com 45 pontos. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixa aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. Contudo, o treinador deixou o clube carioca em abril de 2024, após uma derrota pesada para o Criciúma em casa. Durante o seu período no Vasco, ele comandou o time em 41 partidas, com 17 vitórias, 11 empates e 13 derrotas. Agora Ramon Dias chega ao Corinthians com a missão de recuperar a equipe no Campeonato Nacional. Ramon Dias estará presente na tribuna do estádio São Januário nesta quarta-feira, onde o Corinthians enfrentará o Vasco pela 16ª rodada do Brasileirão. O técnico argentino assumirá o comando da equipe no próximo jogo do Campeonato Brasileiro, que vai ser contra o Criciúma na Neoquímica Arena. Fala, Fiel! Você vê com bons olhos essa contratação do Ramon Dias pelo Corinthians, sim ou não? Comente aí. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e inscrever em nosso canal. Aqui você sabe, né? A ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e vai, Corinthians!